Com certeza você já passou por uma situação dessa. Você tá lá motivado, treinando e de repente a sua lombar te deixa na mão. Que seja no seu treino de artes marciais, na musculação, no pilates, ou até mesmo após aquela soneca gostosa, você dormiu de mau jeito, levanta e tá sentindo aquela dor. Nesse vídeo eu vim trazer para vocês alguns exercícios que vão te aliviar a dor nas costas. E para você que não me conhece, eu sou o Chifu Flávio da família Yolongo Sun e seja bem-vindo ao Dragão Eterno. Saudações dragões, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Então hoje vamos falar sobre lombalgia. Lombalgia nada mais é do que a dor que nós temos na lombar. Muitas vezes nós estamos fazendo algum exercício, alguma coisa, e de repente a coluna trava. E o que nós podemos fazer para destravar nossa coluna? Uma das coisas que você não deve fazer é forçar o estalo da coluna. Às vezes as pessoas estão incomodadas, sentem aquela dor e fica forçando a musculatura para ver se estala. Só que isso não resolve o problema, pelo contrário, apenas estressa mais a musculatura. Então, o que deveria ser feito? Geralmente, devemos fazer algum exercício de alongamento, mas deve ser um exercício de alongamento suave, nada de forçar, porque você está com uma contratura. Então, você quer fazer com que essa musculatura relaxe. E por esse motivo, não é recomendado que você use gelo, porque você apenas vai contrair ainda mais esse músculo. Então, na verdade, o interessante é fazer o contrário, é esquentar a musculatura. Você pode sim usar uma bolsa quente. Em combinação com isso, eu vou passar aqui alguns exercícios para vocês. E o primeiro deles é o seguinte. Vocês vão estar na cama de vocês, na cama, no tatame, alguma coisa macia, para vocês poderem ajoelhar. Se não tiver, pode ser no chão. Vão sentar no calcanhar e vão inclinar para frente, fazendo sim um alongamento para a lombar de vocês. Algumas pessoas não conseguem realmente sentar devido à elasticidade, então vocês não tem problema de fazer aqui assim. Vão esticar a mão lá na frente e vão alongar. Quem conseguir, tenta sentar no calcanhar, mantém, respira profundamente, solta o ar. E faz isso 5 ciclos de respiração e descansa. Em seguida, vocês vão deitar de barriga para cima e vão abraçar o joelho, trazendo o joelho para o peito. Como vocês podem ver, eu estou com o pé apoiado no chão. Puxou, vocês vão alongar. Mais uma vez, troca de lado, alonga do outro lado, e isso já deve dar um certo alívio à dor de vocês. Novamente, cada vez que vocês puxam, vocês podem fazer 5 ciclos respiratórios, troca de perna, e em seguida, vocês vão fazer da seguinte forma, deitou no chão e vão abraçar os joelhos. E daqui, vocês vão fazer um leve balanço, como se vocês estivessem puxando e soltando. Puxando e soltando. Então abraça aqui e vamos fazer esse balanço aqui. De preferência, vamos fazer em cima de uma superfície macia. Senão será muito incômodo fazer já com a dor nas costas no chão duro. Então faz isso em cima de um tatame, de um carpete, ou algo que seja macio, qualquer coisa desse tipo. E o próximo exercício, vocês vão sentar com a perna esticada e vão girar o tronco. Muito devagar. Vocês vão usar a mão na coxa de vocês para fazer esse giro. Vocês vão alongar um lado sem forçar e vão trocar alongando o outro lado. Controlando bem a respiração. E por último, vocês podem sentar numa cadeira e vão inclinar para frente até colocar a mão no chão. Caso você não consiga até o chão, vai até onde você consegue inclinar para alongar essa musculatura daqui. Lembrando novamente que a ideia não é forçar. Então, para não forçar, use o cotovelo de apoio ou apoie a mão no chão. E aí vocês vão descendo até onde for confortável e, eventualmente, vocês vão começar a sentir um conforto na lombar. Lembra, não tenta forçar o estalo. Vocês querem apenas alongar e relaxar. Agora, no caso de uma dor crônica, se você está fazendo esses exercícios
e você ainda não se recuperou, o ideal é que você vá procurar um profissional qualificado para ver se você não teve um problema mais sério. E quais são as causas da lombalgia? Às vezes é devido a um encurtamento do músculo, principalmente quem tem problema de postura, de sentar todo esparramado na cadeira, no sofá, de ficar todo inclinado no trabalho. E também devido a uma falta do fortalecimento da musculatura, tanto do abdômen quanto da lombar. Então, se você passa por esse quadro de lombalgia frequentemente, provavelmente você sofre de algum desses dois problemas. E uma solução que eu tenho para você é a nossa aula online de treinamento de artes marciais. Mesmo que você não faça artes marciais, esse treinamento é ideal para você, pois ele usa apenas o peso do seu corpo e você pode fazer esses exercícios no conforto de sua casa, sem precisar de nenhum equipamento. Nessa aula, você encontrará diversos exercícios que irá turbinar a sua arte marcial, ou você pode realizar esses exercícios apenas para a promoção da sua saúde e qualidade de vida. Então aproveita para cuidar da sua saúde e clica no link da descrição ou do primeiro comentário fixado. Esse vídeo te ajudou? Deixa o seu like ou também envie esse vídeo para aquela pessoa que vive reclamando de dor nas costas. Também te convido a se inscrever aqui no canal, sempre temos vídeos novos segundas, quartas e sextas. Ative as notificações para ficar sempre por dentro de novos conteúdos. E já que você chegou até aqui no final do vídeo, eu vou te recomendar esse vídeo daqui, que é uma prática de Qigong. O Qigong traz diversos benefícios para a saúde. Ele trabalha o seu alongamento, a sua respiração, lubrifica as suas juntas. Então esse vídeo aqui vai ser perfeito para você que está aqui nesse vídeo. E também a própria plataforma irá indicar esse vídeo aqui baseado no seu gosto pessoal daquilo que você assiste aqui na plataforma. Como sempre, eu agradeço vocês pela audiência. Eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Zaijian!